Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra poder gravar um vídeo super legal, mostrando pra vocês os meus slimes mais recentes. Então aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 slimes mais recentes aqui pra poder mostrar pra vocês. Então se você já está gostando do tema desse vídeo, a câmera ia cair. Deixe o like, se inscreva aqui embaixo no canal e dê sugestões de vídeo. Bora lá, vou começar com essa daqui, que olha quanta bolinha do pó. Sério, tem muita bolinha aqui, muita. Ó. Daqui, gente, essa daqui eu fiz uma base gloss. E aí eu coloquei bolinha de isopor, gente. Ela tá, tipo, aquela slime, tipo, muito foam. Ela tá muito... Na verdade, ela tá muito foam, muito crunch. Ela tá muito boa. Ela não estica tanto assim, ó. Se não rasga. Daqui, gente, ela não tá, tipo... Ela tava meio durinha e aí eu coloquei as bolinhas, então deixou um pouco mais dura, deixou mais dura. Mas ela é muito boa, ela é muito crunch, eu adoro. E assim, tipo, que essa daqui tá quase uma play foam, né? Que é slime praticamente, que é slime com a slime toda de bolinha azul, tá quase. Tá praticamente uma play foam, né? Mas, enfim. Então, gente, essa foi a primeira slime. Comenta aqui nos comentários qual a slime que vocês preferiram. E agora bora com a outra. Bom, gente, agora eu tô aqui com o próximo slime. E é uma que eu fiz hoje. Ó. Essa aqui, gente, amarela. A receita dela foi cola, talco, sabonete líquido, corante ativador. E ela tá meio gloss, ó. Eu fiz ela com a cola do índio. Gente, é uma das marcas de cola. Nenhuma das marcas de cola que eu mais gosto. Que ela é muito boa, ela deixa o slime bastante gloss mesmo. Ela tá clique. Chega muito, faz bolha. E assim, ela tá perfeita, maravilhosa. E agora eu vou fazer o cocô slime pra vocês. Uou! Tá muito gostosa de apertar. Olha. Então agora bora pra próxima. A próxima slime é a slime que eu fiz com a Ariel. Que eu acho que ela está um pouco grudenta, eu acho, né? Bora colocar aqui pra ver o que vai dar, né? Não dá não, gente. Essa aqui, ó, eu fiz ela com a Ariel e aí depois eu coloquei talco porque ela ficou mole. E agora ela tá mole, né? Mas enfim, bora tentar mostrar pra vocês. Ela estica bastante, ó. Faz clique. Faz bolha, será, meu Deus? Faz bolha. E ela... Eu só fiz essa semana, se eu não me engano, com a Ariel. Muito boa. E as slimes que eu vou mostrar a seguir, eu fiz com essa tinta aqui, ó. Da Acrylex verde água. Então as duas a seguir vão ser verde água. Então bora pra próxima. Gente, aqui, essa daqui é uma butter. Eu nem disse o tipo, né, das slimes. Quer dizer, essa daqui, né, que foi a que eu mostrei pra vocês, ela é Bubble Glam. Enfim, essa aqui é uma butter com bastante estrelinha, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. E na câmera não deve estar aparecendo que são estrelinhas, mas os pontinhos que vocês viram aí, aqui, ó, são as estrelinhas. Eu gosto disso. Ela tá um pouco grudenta. Ela é butter e eu fiz com maisena. Fiz com a tinta verde água. E ela tá muito clique. Estica bastante. Eu vou conseguir fazer o cocôzinho, por quê? Porque eu não vou. Porque a slime tá meio grudentinha. Mas ok, né?
mas ela faz bastante ASMR. Ela é ASMR e é bem clique. Então agora bora para a próxima e última slime. A próxima slime é essa daqui, que é uma clear slime verde água. Assim, de aparência, vocês não vão perceber que ela é clear, mas olha isso. Meu Deus, eu adoro muito clear slime. É o meu tipo de, é um dos meus tipos de slime preferido. Olha, ela tá muito boa, ela estica bastante. Ó, com essa daqui eu faço cocôzinho. Ela é clique. Faz muito ASMR, ó. Ela tá muito boa. Olha isso, gente. Ela tá muito perfeita. E ela fez... Nossa. Gente, eu nem me lembro, mas eu sei que não tem... Assim, eu não me lembro quando eu fiz ela. Porque essa semana eu fiz várias slimes. Ok? Várias slimes. Então essa foi a última. Pena que o vídeo já está acabando. Então foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o like. Se inscreva aqui no canal. Comente aqui nos comentários sugestões de vídeo. Me sigam lá no Instagram, que é Lu Martins de Ação. E um beijo. Tchau!